but I'm watching you. Watching the things you do. I'm watching the way you treat people. The way you treat me and my mom and my sister. The way you live your life is having a big impact on me. When it's time for me to choose a career and provide for my family, your work ethic will be on my mind. The time you spend with me, even doing simple things, will give me a sense of security. There will be times in my life where I struggle with integrity, and I may be not sure what to do. But I will recall how you stood up for what was right, even if you could have looked the other way. Many of the choices you are making, I will also make. Please don't be afraid to show me your failures, to show me your mistakes. I will learn from them. Dad, are you listening? I'm watching. Watching to see if you really believe what you say about God. I need you to help show me the way. Show me how to live life that isn't safe, but is good. So I'm watching you, Dad, every day. You're teaching me how to live, whether you know it or not. Bom dia, pessoal. Sejam todos aí muito bem-vindos. Muito bom dia aqui. Deixa eu ver quem já está aqui com a gente na sala. Beto Cavalcante, muito bom dia. E Beto, por favor, como está o som aí? Dá um retorno aí, por gentileza. Vera também, pode me dar um retorno, que já apareceu aqui. Thaís, está ok. Muito obrigado, pessoal. Então parece que todos estão me ouvindo muito bem, não é? Muito bom dia, então, aqui ao Beto, ao Orlando, a Thaís, o Anildo, José Carlos em Belo Horizonte, a Cremilda em Itaberaba. Cremilda, já ouvi o teu áudio, tá? E eu vou te dar essa resposta pessoalmente aí semana que vem, tá bom? A gente deve se encontrar em Salvador e eu te daria a resposta direitinho ao assunto que você me solicitou. João Cunha de Toledo, muito bom dia. Oi Marques aí de Patinga, Isabel de Altamira. O Valdereza aí de Toledo, a Vera já a cumprimentei, né, Vera? O Aloísio, Antônio Carlos Michelucci aí de Vitória. O Campestrini de Cafelândia, o Marcos aqui de Uberlândia. O Nivaldo de Ouro Fino, nossa Diamante Solene, meu muito bom dia. O Trevisan de Caxias do Sul, recebendo a visita do Gustavo. Gustavo chegou em Caxias ontem, né? Pessoal, nossos colaboradores do escritório de Recife, Edson Alves, Ezequiel Arcanjo, Fabrantes, o Romildo de Paraná, o Nildo, também lá de Recife, a Rosimeire, o Suporte Timol e a Timol de Cuiabá. Ok, pessoal. Como temos um número menor de pessoas na terça-feira, a gente consegue, né, dar um bom dia a todos aqui pessoalmente. Bom dia, Lohane. Nós vimos esse vídeo inicial aí, um vídeo curtinho, mas é um vídeo que nos mostra, né, primeiro a necessidade da duplicação, a necessidade de realmente
criarmos, né, ou desenvolvermos uma outra pessoa que faça exatamente como nós. E aí nós temos o exemplo aí desse filho, né, observando constantemente o pai. Vocês viram aí, era a narração do filho, observando o pai e se inspirando nos exemplos do pai. E ele próprio falando que os exemplos do pai iria nortear a pessoa que ele seria no futuro, o homem que ele seria no futuro. Então, diante dessa colocação, da colocação dessa criança, eu pergunto para vocês, né, que tipo de exemplo que nós devemos produzir? Se estamos inspirando sempre alguém, seja um filho, né, ou seja um filho na rede, então eu retorno a pergunta, tá? Se vocês já estão me ouvindo aí novamente, eu retorno a pergunta. Se a todo momento estamos criando, né, produzindo novos filhos na nossa rede, que tipo de exemplo que estamos dando? Que tipo de exemplo que devemos dar? Já que estamos inspirando diversas pessoas que estarão fazendo exatamente aquilo que nós fazemos hoje. Então esse vídeo, ele foi só um vídeo de introdução para que nós pudéssemos então refletir nessa situação. Esse vídeo nos mostra claramente que nós somos exemplo. E a todo momento precisamos, então, estar monitorando o exemplo que estamos passando. Ok? Dentro desse contexto, nós vamos, então, dar uma continuidade aqui. Eu não sei quem assistiu o treinamento do sábado, né? Foi feito aqui pelo Carlos. O Cremilda, foi o vídeo que foi passado no início, tá? De repente, você não entrou logo no início e não tenha visto o vídeo. Mas ao final eu repito novamente o vídeo, ok? Para aqueles que entraram um pouquinho depois e talvez não viram, eu repito o vídeo. Mas o vídeo, ele tinha exatamente essa conotação, nos mostrar que a todo momento nós estamos servindo de inspiração e de exemplo para alguém. Então precisamos refletir muito em qual é o exemplo que estamos dando a todo momento, ok? Mas no finalzinho eu passo o vídeo. Mas vamos lá. No sábado, o Carlos nos falou muito, tá, do showroom residencial. E o showroom residencial é um exemplo que nós damos, então, na nossa rede de como desenvolver o trabalho. Mas dentro do showroom, nós temos um desdobramento desse trabalho. Por quê? Porque quando nós organizamos um showroom e trazemos ali diversas pessoas, né, pessoas que talvez foram convidadas por uma pessoa para a qual você vendeu o produto e ela teve um excelente resultado e com isso ela chamou então, né, os amigos, os vizinhos, os parentes para que eles possam então assistir a uma palestra de saúde e possam ter contato com o nosso produto, a nossa tecnologia, com vistas a duas situações. A primeira, que os convidados possam adquirir o produto também. Então, nessa reunião de showroom, nós temos esse desdobramento. Nós teremos pessoas que poderemos, então, prospectar para o negócio, tá? Nesses convidados que foram organizados neste showroom. Quando nós temos pessoas que vamos prospectar para o negócio, nós temos uma outra modalidade de trabalho chamada MOP. O MOP nada mais é do que mostrar o plano. Então é uma outra modalidade que fazemos também. Essa modalidade ela é feita na casa de uma pessoa interessada, ok? No mesmo modelo em que fazemos o showroom, tá? Só que ali nós estamos trabalhando para prospectar pessoas para o negócio, para desenvolver o marketing mesmo, tá? Para desenvolver a duplicação. E aí entra, então, a questão do vídeo que nós vimos aqui no início e que eu vou repetir ao final, ok? Então, esse processo todo é um processo de trabalho com vistas a atingirmos dois objetivos. O primeiro objetivo foi muito bem destacado pelo Carlos no sábado, é justamente o showroom com o objetivo da venda do produto.
O segundo objetivo é, nesse showroom, prospectarmos as pessoas que poderão desenvolver, então, o negócio e promover a duplicação na nossa rede. E aí já se inicia o processo, né, de exemplo. O processo de exemplo é que essa pessoa que reúne as características para o negócio, ela deverá também depois desenvolver as duas modalidades de trabalho. O MOP, né, que eu mencionei para vocês agora, e o showroom de negócios que foi mencionado pelo Carlos no sábado. Bom, mas qual que é o ambiente, qual que é o espírito que deve ser conduzido essas duas reuniões? E esse é o nosso treinamento de hoje, tá? Qual é o ambiente que devemos, então, preparar para que tenhamos sucesso no MOP, tenhamos sucesso no showroom de negócios e conseguiremos dar o exemplo correto de como promover, né, essas duas situações com total sucesso. Então, esse é o objetivo do nosso treinamento de hoje. Dentro desse treinamento, nós vamos analisar aqui a seguinte situação. Olha, nós precisamos, então, criar um ambiente que é chamado de fogueira. Tá? Aqui nós temos, então, eu estou continuando os treinamentos do livro básico. Tá? Aqui nós temos o 7º capítulo. E dentro do 7º capítulo, nós precisamos aprender nestas duas situações, e não somente nessas duas, mas em outras situações que aconteçam também, tá? A desenvolver esse espírito, esse ambiente de uma fogueira. Nós vamos entender direitinho agora como que funciona, ok? Então, olha o que nós temos aqui, tá? Dentro deste ensinamento do livro básico. Então, olha aí, ó. Outro título que às vezes damos a essa apresentação, e é o 7º capítulo, é a fogueira. Estou pressupondo que você já acampou, uma situação que todos nós, né, já fizemos aí, já acompanhamos nossos pais num acampamento, hoje levamos os nossos filhos, né? É uma situação que todos nós já experimentamos. Deve ter observado que, se separa os pedaços de lenha uns dos outros, o fogo apaga. Se voltar a juntá-los, o fogo volta a queimar. Assim, se tem um único pedaço de lenha, e aqui é o ponto importante, não tem nada. Ok? Então, nós precisamos, né, de alguns pedaços de lenha para juntarmos e conseguirmos, então, promover uma fogueira. Olha o que continuamos a falar aqui. Se tiver 2 pedaços, terá uma chama. Se colocar 3 pedaços juntos, você terá um fogo. E quando reúne 4 pedaços, você terá uma fogueira. Perfeito? Pessoas são semelhantes. Na próxima ocasião em que você e seu patrocinador forem encontrar alguém em um restaurante, por exemplo, ou na residência de alguém fazendo um MOP, né? Ou na residência de alguém fazendo um showroom de apresentação do produto, então olha qual que é a recomendação, tá? E caso chegue primeiro, observe quanta energia há ou não há em volta da mesa. Sabe que energia é essa, pessoal? Se você está em um restaurante e tem pessoas ali à sua volta, todos estão emanando energia. Então, a energia, ela se emana das pessoas que estão em volta. E a questão do exemplo aqui é o seguinte: se vamos desenvolver uma determinada atividade, seja ela o MOP ou seja ela o showroom de negócios, tá? Se formos sozinhos, nós somos igualzinho esse pedaço de lenha aí, olha. Um único pedaço de lenha. Nós não temos nada. Nós não conseguimos criar um fogo. Nós não conseguimos criar uma fogueira. Então, quando nós nos dedicamos a ir sozinhos desenvolver esse trabalho, tá? A tendência é que nós venhamos a fracassar. Por quê? Porque nós não conseguiremos criar, então, esse ambiente da fogueira. Nós não teremos a energia, as pessoas que estão, né, que estamos nos propondo a prospectar
seja para a venda do produto, seja para... Então, esse capítulo que trata da fogueira, ele nos mostra a forma certa de desenvolvermos o trabalho, em qualquer modalidade que estejamos executando no momento. E o exemplo é exatamente esse aqui, olha. Prestem atenção. O exemplo é esse aqui. Se temos um único pedaço, né, de madeira, nós não temos nada. Se temos 2 pedaços, já temos uma chama. Se temos 3 pedaços, nós conseguimos então já criar um fogo. E se temos aí 4 pedaços ou mais, nós já temos uma fogueira. Então é dentro desse espírito, dentro desse ambiente que nós devemos trabalhar. É esse ambiente que nós precisamos promover. Então vamos voltar no treinamento de sábado, né? Que foi promovido aí pelo Carlos. Quando vamos desenvolver a modalidade do trabalho chamada showroom, nós devemos tomar todo o cuidado para que realmente esse showroom aconteça nesse espírito da fogueira. Então, nós precisamos, né, convidar o nosso patrocinador para que ele vá. Nós precisamos ter certeza de que aquele cliente que fez uso do produto, teve o seu resultado, vai dar o seu depoimento, que é muito importante o depoimento pessoal dele, tá? Que ele também consiga trazer as pessoas do seu círculo de contatos para esse showroom. Quando ele traz as pessoas do seu círculo de contatos para o showroom, e você está lá com o seu patrocinador para promover o showroom, aí nós temos uma fogueira. Olha só, nós reunimos todos os elementos necessários para que tal situação aconteça. Nós temos você, que precisa dar o exemplo, o objeto do vídeo que vimos no início. Nós temos o seu patrocinador te apoiando, tá? E aí o seu patrocinador está cumprindo o papel aqui da chama. Ele está ali com você, né, te dando todo o apoio necessário, te dando a motivação necessária, tá? E esse é realmente o papel dele, ok? Agora, a pessoa que promoveu o showroom, porque esse showroom vai acontecer na casa dela, conforme o Carlos explicou no sábado, e os convidados que ele traz, é que vão então complementar para que tenhamos o ambiente da fogueira. Tá? Aí nós temos uma fogueira realmente acesa. Nós vamos ter um grande êxito nessa empreitada do showroom, porque nós conseguimos reunir todos os elementos necessários para que essa fogueira realmente aconteça. A mesma situação acontece no MOP, que também é uma reunião residencial com o objetivo de mostrar o plano de negócios e cadastrar aquela pessoa que tem as características necessárias para o marketing, que é a pessoa seriamente interessada e que vai efetivamente desenvolver o negócio. Se você for sozinho, dificilmente você terá êxito. Se você for com o seu patrocinador, você criou a chama. Tá? Mas o seguinte, se você promove um ambiente nesse MOP, onde você tem mais pessoas interessadas, ok? Mais pessoas que poderão ouvir a ideia que você vai passar ali, o projeto que você vai passar, aí você consegue um ambiente da fogueira. Então, o MOP, ele tem a mesma finalidade. Você estará reunindo ali, uma reunião residencial, pessoas com potencial para desenvolver um negócio, tá? Pessoas que já foram selecionadas a dedo. Para isso nós temos o treinamento da lista de contatos. E necessariamente você irá com o seu patrocinador ou com o seu líder, a pessoa que está te dando apoio aí no momento, e você fará essa reunião com mais de um, de preferência com 2 ou 3, para que você possa ter esse ambiente da fogueira aí, para que um possa realmente contagiar o outro, para que a troca de informações ali no momento crie esse ambiente contagiante, tá? E todos se disponibilizem então, já que todos têm a característica, né? Se disponibilizem então a desenvolver o nosso projeto.
Então, o ponto essencial aqui, o ponto essencial que nós precisamos ter em mente, em qualquer modalidade de trabalho que venhamos a fazer, seja ela o showroom ou o MOP, nós precisamos criar esse ambiente da fogueira. Ok? Não tente fazer sozinho. Primeiro, porque você pode se desmotivar. Lembre-se, olha aí, você é esse único pedaço de madeira. Se você vai sozinho e não tem êxito, e a tendência é que isso aconteça, porque só um pedaço de madeira vocês estão vendo, é nada. E quando você vai e não tem êxito, mesmo que você não queira se desmotivar, essa situação trabalha como um agente desmotivador para você. Então, não tente fazer sozinho. Tente criar um ambiente propício para que você tenha êxito e para que você tenha, a todo momento, situações motivadoras pelo êxito que você está alcançando. Então, nosso objetivo aqui, a todo momento, é criar esse ambiente da fogueira, tá? Em qualquer modalidade de trabalho que estejamos desenvolvendo dentro do projeto. Seja no showroom residencial, seja no MOP, seja numa reunião de negócios que estamos fazendo, em um treinamento, em um atendimento em um restaurante, a todo momento temos que ter em mente que precisamos criar esse ambiente da fogueira. Perfeito? E lembre-se, você sempre está dando exemplo para alguém. Nesse caso aqui, olha, o seu patrocinador está com você. O seu patrocinador está te dando exemplo. Você está dando exemplo para aquela pessoa que você está prospectando. Por quê? Porque depois ela terá que fazer como você está fazendo. Então, o exemplo já começa ali. Então, aí surge a pergunta: qual é o nível do exemplo que você está dando? É o nível de um exemplo de êxito ou de fracasso? Então, nós não queremos, né, que os exemplos que estejamos passando para frente, para que essa duplicação aconteça, sejam exemplos de fracasso. Para isso aqui, existe esse treinamento aqui, dentro da sequência lógica do livro, que nós precisamos tomar o cuidado, em qualquer modalidade de trabalho que venhamos a fazer, criar esse ambiente da fogueira. Vamos aprender mais, vamos aprender aqui mais como que nós trabalhamos, né, efetivamente esse ambiente da fogueira. Então, olha aqui, ó, pessoas são semelhantes. Na próxima ocasião em que você e seu patrocinador forem encontrar alguém, em um restaurante, por exemplo, e caso chegue lá primeiro e fique lá sozinho, observe quanta energia há ou não há. Eu acho que esse slide aqui... Deixa eu ver aqui um negócio. Não. Está certo. Quanta energia há ou não há em volta da mesa. Observe que quando o seu patrocinador chega, e vocês agora são dois, há muito mais energia. Isso é fato, né? São duas forças ali em prol de um mesmo objetivo. Ok? Vocês estão ali à espera de alguém, e quando essa pessoa chega, aumenta ainda mais a energia. Então, entenda bem. Vocês marcaram, né, nós marcamos o encontro, a reunião, o showroom ou o MOP, e você chega. Seu patrocinador chega também, porque ele se comprometeu com você. Já há ali uma troca de informações, já há ali uma conversa entre os dois, patrocinado e patrocinador, a respeito dos objetivos alcançados no dia anterior, na semana anterior, no mês anterior. Exatamente, Cremilda, aumenta a confiança, o trabalho flui. E esse ambiente, ele vai ficando cada vez mais aquecido, vai realmente emanando mais energia desse ambiente. Aí chega a pessoa que está sendo esperada, a pessoa que está sendo prospectada. Ela já começa a participar de toda essa energia que já está circulando ali naquele momento. Ela já se contagia com essa energia. Ela já se contagia com a motivação que os dois estão experimentando ali no momento.
Então o ambiente já fica altamente propício, porque essa pessoa que está sendo prospectada e chegou ali agora, o que ela vai pensar? Eu quero ser como eles. Eu quero ter toda essa alegria, essa motivação, essa garra, essa força, eu quero ser como eles. Então já é imediato. Agora pense o contrário. Você está ali sozinho, introspecto, esperando, não é? Uma pessoa que talvez você não conheça muito bem ainda, não tenha muitos detalhes a respeito dela. Tá? Então, quando a pessoa chega, a primeira situação que deve acontecer, olha o que eu vou falar para vocês. Nós estamos falando de fogo, de fogueira. Mas quando a pessoa chega e quando não há esse conhecimento ainda, o que tem que ser feito? Precisa se quebrar o gelo. Então, olha o tanto que a situação é antagônica. Precisa ser feito um trabalho de quebrar o gelo primeiro para depois criar um ambiente de fogueira. Entenderam? Então, é por isso que nós não podemos incorrer neste erro de irmos prospectar alguém ou desenvolver um trabalho de MOP, um trabalho de showroom, ok? Ou um trabalho de prospectar um líder sozinhos. Entendam bem, esse capítulo é inteiro dedicado a esse cuidado que precisamos ter. Tá? E aqui, nesse slide, deu para percebermos claramente, quando vamos sozinhos, nós precisamos primeiro quebrar o gelo, para depois começar a tentar criar um ambiente propício, que de repente não será criado. De repente não será possível. De repente será possível uma outra visita, mas nessa não. Porque de repente vamos gastar todo o tempo ali quebrando o gelo. E de repente perdemos o time, porque de repente essa segunda visita não conseguirá ser marcada. Então, lembrem-se, mais importante aqui hoje, precisamos a todo momento ter em mente este aspecto de criar a fogueira. Tá? Já temos uma situação contagiante logo de início, logo de entrada. A situação contagiante, ela motiva os demais. Qualquer um que chegar ali, inclusive as pessoas que estão em volta, conforme vocês vão ver, se sentirão contagiados pelo ambiente de fogueira, de energia que foi criado ali nesse momento, nessa reunião. Perfeito? Mas vamos lá, vamos evoluir aqui, vamos aprender mais a respeito desse tema. Olha, se você trouxer para uma sessão de chiado, e o chiado é o chiado da fogueira, uma pessoa um tanto cética, tá? E a pessoa cética aqui, olha como que ela está sendo exemplificada. É um pedaço de lenha molhada. A pessoa cética, tá? É um pedaço de lenha molhada, ela vai demorar para pegar fogo. E olha o que vai acontecer. E aproximá-la da fogueira, ela secará logo, se tornará parte do fogo. Mas e se você não tem a fogueira? O que vai acontecer com esse pedaço de lenha molhado? Já se perguntou o tempo que vai demorar para que esse pedaço de lenha molhada se seque? Então, a fogueira ela tem que estar muito acesa. Temos que ter cuidado com isso também. Qual que é a qualidade da fogueira que eu criei, não é? Dentro desse ambiente do MOP, dentro desse ambiente do showroom de negócios, dentro do ambiente da reunião com o líder que eu estou prospectando, de alguém novo para fazer parte dos meus 5 seriamente interessados. Qual que é a qualidade da fogueira que eu criei? Como que eu organizei essa reunião com vistas a ter realmente uma fogueira, né, que está chiando, está queimando realmente a todo vapor, emanando a maior quantidade de energia possível. Se a fogueira está com esta qualidade, por mais cética que a pessoa seja, né, e aí nós temos esse pedaço de lenha molhada, que é o ceticismo da pessoa, vai secar rapidinho. Nós conseguimos passar por cima do ceticismo rapidamente, muito rápido mesmo, desde que tenhamos
o ambiente da fogueira 100% instalado ali. Então, olha a importância que é nós criarmos esse ambiente. Olha a importância que é nós criarmos realmente uma fogueira quando estamos desenvolvendo o nosso trabalho. Lembre-se, é o que eu falo sempre aqui. Nós não estamos brincando, nós estamos ali em busca de um resultado. No showroom, nós estamos buscando o resultado da venda do produto. Mas estamos também prospectando pessoas que poderão desenvolver a rede. Ali nós temos várias pessoas e vamos fazer um aproveitamento duplo. Mas para fazermos esse aproveitamento, nós precisamos que as pessoas se interessem pelo nosso negócio, pela nossa tecnologia, pelo nosso marketing. E as pessoas, elas chegam, conforme foi mencionado aqui, olha, elas chegam céticas. Entenderam? Elas chegam céticas e continuam céticas, porque às vezes elas não acreditam de imediato em tudo que estamos mostrando. Então nós precisamos ter um ambiente altamente contagiante, uma fogueira realmente muito acesa, para vencermos o ceticismo inicial, para secarmos essa madeira molhada. E aí, uma vez que nós secamos e chegamos esse pedaço de madeira que estava molhado para a fogueira, olha o que acontece. Logo, ele se tornará parte do fogo. E aí nós vamos ter o resultado que estamos buscando, porque nós criamos um ambiente altamente propício. E aí segue, olha, então, o que acontece se você, estando sozinho e sendo novo no negócio, conversa com o cético? O que vocês acham que acontece? Você está sozinho, você é novo no negócio, e vai conversar com alguém que é cético. E vamos lá, o que vocês acham que acontece? Teremos sucesso nessa abordagem, nesse modelo de abordagem que foi colocado aqui agora? Você vai sozinho, tá? Você é novo no negócio e vai conversar com o cético. Teremos sucesso, pessoal? O que vocês acham? Quem arrisca uma resposta aí? Teremos ou não? Não teremos de forma alguma. É o que o Paulo Chevonic está falando aí. Olha, pessoal, nós temos que juntar os gravetos. Quando juntamos, dá certo. Mas se não juntarmos, não tem como dar certo. Lembre-se do vídeo que passou no início. Tá? Nós estamos dando exemplo. Qual é o nível do nosso exemplo? Então nós não podemos dar exemplo errado. Este exemplo de irmos sozinhos, tá? Sermos novos no negócio, talvez não temos toda a informação ainda, e vamos abordar uma pessoa cética. Olha o risco que nós estamos nos colocando. Primeiro, o risco de que você não vai ter sucesso nessa empreitada. Vai perder tempo, vai perder investimento financeiro, ok? E vai perder o principal, a motivação que você acumulou até então. Vai perder parte dela. Segundo, tá? Que exemplo que você está dando para aquela pessoa que você está ali prospectando? O pior possível, está fazendo tudo errado. A pessoa vendo um desenvolvimento de trabalho errado assim, o que ela vai pensar? Eu não quero isso para mim. Eu não vou fazer dessa forma. Se ele está agindo dessa forma comigo, ele vai agir com os demais também. Então, os treinamentos servem para isso. Tá? Para todo momento, fazer com que nós venhamos a fazer uma autoanálise. E dentro dessa autoanálise, podemos avaliar se estamos tendo alguma atitude errada. Por exemplo, uma programação de trabalho como essa que foi mencionada agora. Irmos sozinhos, tá? Conversarmos com uma pessoa cética e não estarmos devidamente preparados. Estamos fadados ao fracasso. Estamos fadados a dar um exemplo ruim. Perfeito? Então, quando fazemos isso, é o que já foi mencionado, né? Isso equivale a colocar um pedaço de lenha molhada em cima de nada. É um pedaço de lenha molhada em cima de nada.
Por quê? Lembra do que é o nada? É você sozinho. Você sozinho coloca um pedaço de lenha molhada em cima de você, vai criar o quê? Nada, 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 nada. É impossível surgir um fogo, uma chama de uma situação como essa. E eu vou falar uma coisa para vocês. A gente acha que é simples, a gente acha que é muito simples, mas direto estamos incorrendo nesse tipo de erro. Ah, eu não consegui falar com o meu patrocinador, não consegui falar com o meu líder, eu vou lá sozinho. Ok? E aí você está indo para uma empreitada que não terá sucesso. Por mais disposição que você tenha. Então aqui nos sinaliza que devemos tomar muito cuidado para não fazer o errado. Porque quando fazemos o errado, a tendência é que venhamos a nos desmotivar. Vamos lá. Então vamos lá. Digamos que você é um graveto, mal começando no negócio. O Paulo Chevante nos falou dos gravetos aí agora, né? Seu patrocinador, que está nisso há mais tempo, é um pedaço de lenha. Ele já tem um conhecimento bem mais profundo do que você, com toda certeza. Um pedaço de lenha e um graveto podem se transformar em chama. Vocês concordam com essa afirmação? É lógica, não é? Quando juntamos um pedaço de lenha e um graveto, com certeza nós teremos aí uma chama. Deixa eu ver o que o Rui está nos perguntando aqui. Qual a sugestão para quem o patrocinador mora muito longe e não tem liderança local? O Rui, a sugestão é uma pergunta muito boa, muito pertinente, porque nós temos muitas pessoas nessa situação, tá? Mas a sugestão é a seguinte: entre em contato com a empresa, porque em todas as regiões nós já temos um bom número de distribuidores. Tá? Então, mesmo que não seja o seu patrocinador, sua linha direta, mas você pode se apoiar em alguém que já faz parte do projeto. Um outro distribuidor, que está próximo, está na mesma cidade, talvez no mesmo bairro. A Tibol tem essa informação, tá? O Alisson está aqui, a Thaís está aqui também. Eles poderão ajudá-los a identificar as pessoas que estão próximas. E, de repente, pode até se criar um grupo, por exemplo, aí em Patinga, né? Eu sei que tem mais pessoas do que somente você aí, tá? Muito mais. Aí em toda a região do Vale do Aço, tá? Em Patinga, Timóteo e, se não me engano, é Coronel Fabriciano, né? Me fala o nome da outra cidade aí, Coronel Fabriciano mesmo, né? As três. Patinga, Timóteo, acho que é Coronel Fabriciano, não me lembro, não me recordo muito bem mais, mas acredito que seja. É uma região muito grande, as cidades são praticamente juntas, né? E temos muitas pessoas aí. E de repente nós podemos até, Coronel Fabriciano mesmo, a minha memória está boa. E de repente, o que nós podemos fazer? Através de você, nós podemos criar um grupo de distribuidores com vistas a criar aqui a fogueira e partirmos depois para uma coordenação. Olha aí, vamos usar também, olha o Alisson aqui com uma sugestão maravilhosa, tá? Fazer parte do trabalho do grupo do WhatsApp da cartilha, aonde nós teremos toda uma metodologia de trabalho aplicada, tá? E poderemos ter um grupo aí dentro de Ipatinga, em todo o Vale do Aço, desenvolvendo, né, os módulos da cartilha com vistas a criar esse grupo que vai realmente se transformar em uma fogueira. Então é o seguinte, Thaís e o Alisson estão aqui para auxiliar a todos que estão na mesma condição do Rui. E teremos o maior prazer em criar os grupos nessas regiões onde nós temos aí pessoas órfãos, né, de patrocinadores. Perfeito?
Então, a empresa, através da modalidade da cartilha, através da coordenação, poderá abraçar todos e criarmos um ambiente da fogueira, criarmos um grupo de trabalho e desenvolver, né, um crescimento aí exponencial em qualquer região. Tá ok? Mas muito obrigado pela pergunta, porque ela foi muito pertinente. Nós sabemos que não é só você que está nessa situação. Temos mais pessoas aqui dentro, né, do nosso treinamento no momento, e temos várias pessoas em diversas regiões que poderão seguir o exemplo que talvez o Rui vai, né, encabeçar aí na região do Vale do Aço. Bom, nós vamos voltar aqui. Então, olha aqui, ó, um pedaço de lenha e um graveto podem se transformar em chama. Então, quando você tem ali o seu patrocinador, tá, já é um pedaço de lenha, em nenhum momento, tá, em nenhum momento, você deve abrir mão do apoio que ele deve te dar. Não é que ele poderá te dar, não. Ele deve te dar. Nesse sentido, nós temos até um treinamento específico, que é o bebê chorão. O que acontece quando o bebê está chorando lá no berço o tempo todo? Ele chora, até a mãe vai e dá o devido apoio que o bebê precisa. Da mesma forma, é você com o seu patrocinador. Não reclame que ele não está te dando apoio. Chore exaustivamente para que ele te dê o apoio necessário. É obrigação dele. Ok? Quando ele buscou 5 pessoas seriamente interessadas, é porque ele se comprometeu, o patrocinador, a fornecer o devido apoio. Pessoal, a Lohane também está aqui. A Lohane faz, mas ela deve estar por aqui em algum lugar, está aqui. E a Lohane também dará o devido apoio para qualquer um de vocês que estão aí na mesma condição do Rui Marques está de Patinga. Ok? Nós estamos com a equipe lá prontinha para abraçar. Tá aí a Lohane, ó, já se identificando. Na equipe do marketing, tá, pessoal? Vamos até dar ela foi empossada, né, digamos assim, na equipe do marketing há pouco tempo e compõe agora, faz parte de toda a equipe Ambiente Timóteo, tá ok? A nossa colaboradora lá, junto com a Thaís e junto com o Alisson, e logicamente com o que vocês já conhecem, né, é o Gustavo. Tá? O Gustavo Brandão, para quem não sabe, marido da Thaís, tá? Então já dei a ficha completa aqui de todo mundo. Mas vamos lá, pessoal. Olha aí, ó. O simples fato de ter alguém com você pode fazer uma diferença. Proporcionará ao seu patrocinador alguém que poderá usar para expor outras pessoas à sua conversa. Pessoal, nós temos aí o Celésio. Celésio, eu tive o prazer de estar com ele lá em São Alberto, no treinamento que fizemos, está fazendo um excelente trabalho em Santa Rita, né? Estamos dando bom dia. E muito bom dia a você e a toda a equipe aí do Paraguai, viu, Celésio? Já estou com saudades de vocês aí, tá? Em breve nos encontraremos de novo. O pessoal do Paraguai tem feito um trabalho maravilhoso e tivemos o prazer de conhecê-los aí nos últimos 15 dias. Seja muito bem-vindo, Celésio, e não perca os nossos treinamentos aqui na sala de conferência. Então vamos lá. Eu posso querer que Joey receba uma mensagem, aqui no nosso exemplo do livro. Se estou conversando diretamente com ele, tá? Talvez ele não escute realmente o que estou dizendo, tá? Então preste muito bem atenção no que nós estamos falando aqui agora, dentro desse ambiente de promover a fogueira. O simples fato de ter alguém com você pode fazer uma diferença. Proporcionará ao seu patrocinador alguém que poderá usar para expor outras pessoas à sua conversa. Então vamos entender isso aqui direitinho. Você está com o seu patrocinador, talvez dentro de um restaurante, dentro de uma lanchonete,
dentro de qualquer ambiente onde tenham pessoas à sua volta. E você está ali expondo, né, para essa pessoa, que no nosso exemplo aqui é o Joey, você está expondo para ela os detalhes do projeto. Mas qual que é o seu objetivo? Não é, talvez, alcançar o Joey, a pessoa que está com você, mas alcançar pessoas que estão à sua volta, que poderão se interessar pela mensagem que você está ali discutindo com o Joey no momento. Então, olha que forma sutil de você prospectar novas pessoas e criar um ambiente de fogueira também. Utilizar a energia das pessoas que estão ali ao lado e que estão emanando essa energia. Entenderam? Então, é uma forma diferente de prospectarmos essas pessoas. E todos nós fazemos isso a todo momento. A Solênia está por aqui, né? A Solênia, eu estou andando com ela. Em qualquer ambiente que está, ela está prospectando a pessoa. Se ela está numa farmácia comprando um remédio, às vezes ela está conversando com o filho dela, mas para servir para aquela pessoa que está ouvindo. Ela já fez isso na minha frente. Tá aí, né, Solênia? Aí, ok? Às vezes conversa comigo mesmo, mas está servindo para as pessoas que estão em volta ali. Às vezes conversando com um distribuidor, está servindo para um garçom que está nos servindo, outras pessoas que estão na mesa. Sidney faz isso direto também, tá? Todos os que eu ando fazem isso. O Paulo Almeida esteve aqui no Brasil nos visitando de Portugal. Todas as visitas que eu fiz com o Paulo Almeida, ele usou desse expediente. Ou seja, emanou a energia e utilizou a energia de pessoas que estavam em volta. Ok? E, logicamente, criou, né, nessas pessoas um desejo, uma expectativa de vir conhecer o nosso projeto. Então, é uma forma diferente de criarmos também um ambiente de fogueira com contato frio, com pessoas que talvez nós não tenhamos conhecimento suficiente ainda. Mas sozinho você não consegue fazer isso. Esse é o ponto importante aqui do nosso treinamento nesse momento. Você precisa ter uma outra pessoa que tenha conhecimento do projeto para você trocar informações com ele ali no momento. E essas informações serviram para as pessoas que estão em volta. E aí, novamente, nós enxergamos aqui o problema de tentarmos fazer sozinhos. Ok? Sozinhos é um nada. Não conseguiremos. Mas se tivermos um graveto, somos além, temos um graveto, é possível criar uma chama. E da chama partimos para um fogo, e do fogo partimos para uma fogueira. É possível. Ok? Vamos lá. Estamos aqui finalizando. Olha, mas se estou conversando com Carol, sabendo que Joe está escutando, e é impressionante como as pessoas tiram mais de conversas que escutam do que de alguém que está falando diretamente com elas. Entenda bem, você está ali. Vamos usar aqui o exemplo da Solênia com o Andrei. Está lá, conversando com o Andrei a respeito do projeto, naquela animação toda, né? O Andrei virou Rubi agora, então está animado, está motivado, e a Solênia conversando com ele, motivando, falando do projeto. O que vocês acham que acontece com as pessoas que estão em volta ouvindo essa conversa? Ouvindo os resultados de uma diamante, os resultados de um rubi, os objetivos a serem alcançados por ambos, a grandiosidade do projeto, toda essa conversa está sendo desenvolvida ali, as pessoas estão escutando. E olha aqui o que acontece, tá? As pessoas tiram mais proveito de conversas que escutam do que se estiver falando diretamente com elas. Tá? Isso foi pesquisado, matéria de um livro.
Ok? Mas há outra coisa sobre fogueiras em restaurantes. Elas se tornam energéticas para valer. Há certo tipo de pessoas, denominadas abelhudas, tá? Que podem estar escutando disfarçadamente nossa conversa. Isso acontece a todo momento. A todo momento, se a conversa, né, denota um resultado que foi alcançado, por exemplo, um ganho financeiro, ou um resultado de saúde do produto, que são coisas que chamam a atenção das pessoas, a pessoa vai estar ali, ouvindo, tirando o maior proveito daquela conversa que está se falando ali. E sabe por quê? Porque ele está interessado. Se falou algo que interessa para ele. De repente, o ganho financeiro que foi falado ali, que o Rubi pode alcançar, está alcançando, é o que ele está buscando. De repente, um resultado de saúde que foi alcançado pelo produto é o que ele ou a família dele está precisando. E ele tira mais proveito ouvindo do que você falando diretamente com ele. Tá? Essa é outra dica do nosso treinamento do nível básico aqui de hoje. E que pode ser aplicado em qualquer ambiente, deve ser aplicado em qualquer ambiente. Pense bem, você foi desenvolver um showroom na casa de alguém, está chegando ali os convidados, e você está conversando com o seu patrocinador só a respeito de resultados positivos. Todo mundo que está chegando já está, ouvindo. Não existe quebra de gelo ali. O que existe é o seguinte: eu estou interessado nisso. Quero saber mais sobre isso que eles estão conversando. Realmente eu fui convidado para algo interessante. Mas se você está lá sozinho, de braços cruzados, esperando o pessoal chegar, o que você acha que vai acontecer com essa reunião que você marcou? Não vai ter sucesso. Novamente, não vai ter sucesso. Olha aí, vamos falar aqui dos abelhudos, né, que estão ouvindo a sua conversa lá. Você pode identificá-las inclinando-se para trás, tentando ouvir mais, etc. Fique atento, porque algumas delas estão muito interessadas. Quando tiver terminado a sessão de chiado, ou seja, a fogueira que você promoveu ali, e o grupo começar a dissolver-se, fique por ali mais alguns minutos. Agora aqui eu vou gastar um tempinho. Tem uma situação que nós observamos que muitos estão fazendo errado. Tá? Que situação é essa? Olha, às vezes foi feita uma reunião de negócios maravilhosa. Não sobrou cadeira para os convidados sentarem. Tá? Não foi maravilhosa, o palestrante foi muito eficiente, tudo transcorreu de forma perfeita. Mas olha o que aconteceu ao final da reunião. Acabou a reunião, todo mundo foi embora. Os distribuidores todos foram embora. Ninguém deu atenção para os convidados que estão por ali. Que resultado que você quer ter se você teve essa atitude de acabar a reunião e cair fora? Então, o ponto importante aqui é esse, olha. Fique por ali durante mais algum tempo. Não importa se é um showroom, se é um MOP, se é uma reunião de negócios. Após a reunião, é que você vai partir para o fechamento, seja da venda do produto, seja da venda da franquia. Então, isto é uma necessidade básica, você tomar tempo para ficar por ali, atender o seu convidado, o seu prospecto, enfim, todos os distribuidores devem ficar após a reunião para fazer os fechamentos. Eu aproveitei aqui é uma deixa, né, para que nós possamos então repetir em cima dessa situação também. Tá? Mas voltando, na situação aqui já do restaurante, então dissolveu-se ali a fogueira, já aconteceu o que deveria acontecer com as pessoas que foram convidadas, né? Mas você ficou ali por mais algum tempo. Sabe por quê?
Porque aquele abelhudo, aquela pessoa que ficou ouvindo o tempo todo, que se interessou, ele não se aproxima do grupo, porque ele não quer interromper, ele não quer atrapalhar. Mas na hora que ele viu que acabou, o que ele faz? Ele te procura. Ele viu que você tem as informações que ele precisa. E ele quer mais informações, ele está ávido pelas informações. Aí ele te procura para obter mais informações. Por isso que você precisa ficar por ali. Tá? Então, olha, elas não virão para a mesa sozinhas, quando vocês são 4. Mas podem se aproximar se você estiver sozinho. Sempre iniciamos a sessão de fogueira pedindo às pessoas, à medida que chegam, que digam alguma coisa positiva sobre o que aconteceu com os produtos ou com a sua organização. Enquanto estamos lá, procuramos falar somente sobre o nosso negócio. Não tentamos resolver a crise do Oriente Médio ou alguns problemas do mundo. Isso é para outro momento. Ali nós estamos para trabalhar o quê? O nosso negócio. Nós precisamos dar o exemplo ali, primeiro para aqueles que estão nos seguindo, né? O nosso patrocinado, os nossos convidados. E segundo, precisamos aproveitar ao máximo aquele ambiente ali para passar informação para esses abelhudos que estão lá ouvindo e que vão se interessar muito pela informação que nós temos para eles. Pessoal, então é isso aí por hoje, tá? Eu espero que esse alerta que nos foi dado aqui, essa forma correta de desenvolvermos, né, o planejamento tanto do showroom, quanto do MOP, quanto da reunião de negócios, né, sempre com esse objetivo de promover a fogueira, seja, né, altamente interessante para nós o trabalho que faremos ao longo dessa semana e ao longo dos próximos dias. Então é mais um detalhe que nós aprendemos, é mais uma particularidade da forma certa de fazer o nosso trabalho. Espero que tenha servido para todos nós, que possamos colocar em prática. Lembrando que, revendo o vídeo agora novamente, que nós estamos sempre dando exemplo. Então, se fazemos o certo, estamos dando o exemplo certo. Mas se fazemos errado, olha o que pode acontecer. Estamos dando o exemplo errado e não conseguiremos promover a duplicação de forma saudável, que é o que nós estamos buscando dentro desse negócio. Grande abraço para vocês. Tá? Eu vou pôr o vídeo aqui novamente para aqueles que chegaram depois. Lembrando que esse vídeo é o exemplo que sempre precisamos dar. Tá? Lembrando que esse vídeo nos mostra que sempre alguém está se espelhando em nós. Sempre alguém está se motivando por aquilo que nós estamos fazendo. Então, precisamos analisar a qualidade do que estamos fazendo sempre. Ok? Grande abraço, excelente semana.